Olá, boa tarde. Eu sou Renata Cafardo, repórter especial aqui do Estadão e também colunista de educação. E hoje é a nossa terceira e última sabatina especial somente sobre educação com os mais bem posicionados candidatos a prefeito de São Paulo. Essa sabatina está sendo realizada em parceria do Estadão com o Todos pela Educação. Nosso convidado de hoje é o candidato Márcio França, do PSB, que já foi governador de São Paulo, a quem eu já agradeço a presença. E quem está aqui em todas as sabatinas de educação comigo é meu colega, o repórter de política, Bruno Ribeiro. Eu chamo agora a presidente executiva do Todos pela Educação, Priscila Cruz, para uma apresentação. Olá, bom dia, boa tarde, na verdade, todos e todas. Quero agradecer a parceria com o Estadão, com essa série de sabatinas aqui na capital de São Paulo. A gente também está fazendo essas sabatinas focadas em educação, em parceria com outros jornais em outras capitais. Agradeço especialmente a jornalista Renata Cafardo e o Bruno Ribeiro, né, que vem fazendo essas sabatinas todas com muita competência, sempre aí puxando os assuntos da educação. Ainda mais nesse período em que a gente vai ter que reconstruir a educação brasileira e os municípios são tão fundamentais, são tão estratégicos, porque são os responsáveis pelas primeiras etapas na educação básica. Agradeço também o candidato Márcio França, né, que se disponibilizou aqui a debater esse assunto tão importante e focado nesse assunto. Também para dizer que essa iniciativa faz parte de uma iniciativa maior no Todos pela Educação, que é o Educação já Municípios, que é uma série de recomendações, candidato que a gente tem, que a gente fez, né, que a gente tem um documento especialmente formulado para os candidatos às prefeituras dos municípios do Brasil inteiro, para a gente poder recuperar a educação brasileira ainda mais nesse período pós-pandemia. Então, agradeço a todos vocês e um bom debate. Obrigada, Priscila. Uma que é a nossa primeira pergunta. Candidato, o senhor fala no seu programa de governo em um ensino, abre aspas, com disciplina e respeito à hierarquia. Algo repetido também bastante, que a gente tem ouvido bastante de membros do governo Bolsonaro quando falam da educação e quando falam principalmente num projeto que eles já estão colocando em prática de escolas cívico-militares, que vai contra o que os especialistas em educação acreditam, porque principalmente não há evidências de que uma educação cívico-militar ou que a disciplina ou a, e a hierarquia são algo que tragam mais aprendizagem para as crianças. Ou seja, os melhores exemplos de países do mundo não fizeram assim, não investiram nisso na sua educação para conseguir melhorar a sua aprendizagem. Então, eu queria saber do senhor. É isso que o senhor espera para a educação da cidade? É esse o ponto, é um ponto importante para o senhor que a educação tenha disciplina e respeito à hierarquia? Boa tarde. Boa tarde. Eu acho que a disciplina e a hierarquia são importantes para qualquer coisa na vida, também para a educação, mas não tem nada a ver com a escola militar. Como você sabe, eu tenho uma vida vinculada à educação por conta das minhas relações pessoais, profissionais, enfim, mas não é admissível que alunos possam ter, como tem hoje, essa ideia de que professor está lá a passeio. Professor não é para ser amigo do aluno, professor é para ser professor. Tem que ter hierarquia, sim, senhora, tem que ter. Acho muito importante que o aluno saiba que o professor é a autoridade na sala de aula, ele tem que ser respeitado, ele é um profissional. Eles, de maneira muito especial, estão num momento difícil, tiveram que se reinventar, todos os profissionais da educação estão tendo que se reinventar, muitas vezes, na maioria das vezes, né, muito mal remunerados, profissionais que poderiam e deveriam ter o respeito de todo mundo, com uma atenção super especial. Você sabe que os números aqui de São Paulo, de maneira específica, né, na prefeitura, são péssimos em relação a outros números do Brasil, do ponto de vista salarial, funcional. Os professores se sentem desvalorizados. E não é uma boa leitura essa coisa de esse discurso, tipo, momento nacional de ficar discutindo quem é Bolsonaro, quem não é. Não tem nada a ver com a eleição de Bolsonaro, tem a ver com a prefeitura de São Paulo. Eu sou candidato a prefeito de São Paulo. Quando eu fui prefeito, né, da minha cidade, as pessoas não tinham dúvida de que a autoridade era para ser exercida. O prefeito é para exercer a autoridade dele, ele foi eleito para isso. E o professor que está nomeado num cargo e, portanto, passou num concurso, ele é autoridade na sala de aula, tem que ser respeitado.
tem que respeitar a diretora da escola, a supervisora, enfim. Quer dizer, se as pessoas dependerem de mim para imaginar que ser de esquerda ou ser progressista significa um tipo de liberdade assim, absoluta... Aliás, é claro que cada um escolhe com quem quer votar, mas então não vote porque eu não tenho perfil para ter pulso frágil para as coisas, né? Eu acho um absurdo aluno levantar para discutir, dar tapa em professor, gritar com o professor, como a gente vê em sala de aula, especialmente no ensino médio, né? Os alunos achando que eles podem desafiar o professor na sala de aula. De minha mas isso parte, a gente está falando de respeito, né, candidato? A hierarquia necessariamente não é a mesma coisa que respeito. Você pode respeitar alguém, mas não só porque ele é hierarquicamente superior a você. Eu aceito o seu argumento, mas é que você tirou de dentro de um contexto, de um programa... E quis jogar uma história de que hierarquia e disciplina tem a ver com o Bolsonaro. Bem, bem. Não, tem a ver, com programas do Bolsonaro. Vamos de novo. O Bolsonaro é militar. O fato de ele ser militar, eu achar que militar é uma profissão decente, não quer dizer que eu seja bolsonarista, entendeu? Eu só acho que militar é uma profissão decente. Então, assim, eu acho que um professor na sala de aula tem que ter o respeito dos alunos e de todo mundo. Ele é autoridade. Eu agora, com o sistema... desse sistema à distância, remoto, eu tenho ficado muito preocupado dos pais quererem entrar no sistema e ficarem discutindo junto com o professor, porque é muito comum agora, como está na sala de aula, a sala de aula, o professor é a autoridade. Agora, quando você está assim na internet, o professor começa a dar aula para o aluno e não é incomum o pai querer se meter no meio da aula para discutir com o professor porque acha que ele está errado, enfim, quer dizer, desautoriza o profissional da educação, que é muito importante que ele tenha o respeito dos alunos, que os alunos o respeitem. Claro que os exageros têm que ser punidos, mas pensar em alguma coisa sem respeitar a hierarquia e disciplina, assim como você, enfim, trabalha em algum lugar, eu também, mas eu respeito a hierarquia. Se amanhã eu estiver aqui com o governador de São Paulo, embora eu ache ele péssimo, mas ele é o governador, eu vou respeitá-lo como governador. Acho que é importante todo mundo ter essa noção de hierarquia e disciplina. Ô, candidato, e como enfrentar isso? Não entendi. Eu queria que o senhor detalhasse um pouquinho mais. O senhor deu exemplos que ninguém aprova, obviamente, mas vai não, punir eu achei esse assunto tão... Veja bem, dentro de um programa de governo, para você recuperar a educação de São Paulo, eu falo em recuperação de educação, criação das vagas de creche que são necessárias, que São Paulo falta um monte de vaga de creche, é feito um monte de convênios, as pessoas dos convênios, das organizações que são feitas conveniadas, evidentemente, não tem as mesmas estruturas que tem nas escolas públicas. A educação infantil, ela é de boa qualidade, faltam alguns equipamentos importantes na sala de aula, as salas são antigas, poderiam ser modernas, por um padrão da capital do hemisfério sul, São Paulo mereceria ter lousas digitais, por exemplo, ter as adaptações necessárias que uma cidade desse porte deveria ter. E eu acho que, especialmente a partir do Fund 2, né, e do ensino médio, é aí que começa o problema mais grave, porque os alunos já vão um pouco desanimados, eles acham que tudo que está ali não é para eles, porque eles não se sentem capazes de fazer um vestibular e passar nas universidades públicas. Claro que eu estou generalizando, existem exceções, mas a regra é que não tem vaga para todo mundo em universidade pública. Então, o aluno no ensino médio, no Fundo 2, ele vai um pouco desanimado, e aí começa uma coisa de essa rebeldia. Ela não está só na escola, ela está em todo canto, né? É o menino que resolve discutir com a mãe e dar um tapa na cara dela, é o garoto que resolve cuspir na cara de um policial, enfim, se isso é que as pessoas acham que é democrático, eu acho péssimo, né? A liberdade deles vai até o limite da outra pessoa que está do outro lado, né? Então, assim, o professor é a autoridade na sala de aula, é isso que eu estou reafirmando aqui, acho que ele tem que ser valorizado, e acho que ele precisa ter a força do lastro de quem está no poder, no caso, o prefeito, eventualmente, falando para ele, olha, você é a autoridade, você pode exercer, se você entender que o aluno ultrapassou, você tem que fazer exatamente como deve seguir a disciplina. Não dá para ter um aluno que transforme a sala de aula do sujeito lá numa pandemia, ainda mais num momento como esse, onde as pessoas confundem um pouco esse grau de liberdade. Então, do ponto de vista... de programa de governo, essa é uma mensagem, talvez, do formato que eu sou. Ou seja, não vai haver profissional que trabalhe conosco na prefeitura
se for correto e se cumprir as suas funções, que não tenha o prestígio do exercício de quem foi eleito. Aconteceu isso comigo em vários momentos, né? O que eu acho é que hoje, como em todo canto, a educação tem uma distância muito grande, né? Uma distância entre quem está na ponta exercendo a função de educador lá e as autoridades, né? Porque na prefeitura ainda é menor, mas é muito comum, assim, as pessoas não sabem para quem reclamar, as coisas funcionam meio no automático. Por exemplo, esse caso concreto, nós temos 8 meses para, praticamente de paralisação, né, do ponto de vista de pedagógico, enfim, porque grande parte dos alunos não tem acesso a nada, isso é uma mentira, está se contando uma mentira, que o ensino está sendo feito à distância, remoto. A maioria da população não tem acesso nem ao computador, quanto mais a um iPhone, Wi-Fi, enfim. Será então, a favor da volta às aulas agora? Já teria voltado se fosse prefeito? Se tivesse preparado adequadamente, sim. É que não prepararam, não fizeram nada. Não testaram os profissionais, não testaram os pais, não testaram, aliás, não testaram os professores, não fizeram teste com os funcionários, não adaptaram os banheiros. As escolas, tem escolas municipais que não têm água no banheiro, não têm papel higiênico. Então, você acha que algum pai vai acreditar que vai ter uma separação bem feita? Claro que não, eles têm todo o direito de falar, olha, não acredito. Mas se você tivesse adequado, nós vamos supor que não tenha vacina, Renata e Bruno. Se nós não tivermos a vacina, porque a vacina é um conto de fada que o governador Dória anunciou 134 vezes, né, uma história que era para julho, foi para agosto, nós estamos em novembro, vai chegar o final do ano, enfim, e se não tiver a vacina? Você acha que seria correto deixar as crianças que têm dinheiro, elas continuam com escolas privadas e particulares? E os que não têm dinheiro ficam, entre aspas, com um ensino remoto de um iPad que eles estão desde o começo do ano para entregar para os alunos. Se o Como Maranhão, é que o senhor vai fazer? Se o senhor ganhar aí... Era no dia seguinte. É inacreditável. No dia seguinte o quê? Desde o início do ano, não ter entregue ainda para essas crianças. Pelo menos o chip, né? Eu pergunto sempre, como é que, assim, quando você usa uma referência, você tem que pensar, um estado com mais recurso, você compreenderia, se falasse, olha, na Filadélfia, na Califórnia, foi diferente, mas o Maranhão consegue pagar o dobro do salário do professor do município de São Paulo? Alguma coisa está errada. O Maranhão tem o maior piso do país, né? Ele paga mais do que qualquer ótimo. Outro. Que bom exemplo, né? Que bom exemplo. Assim, e sinceramente, o que justifica um estado com um orçamento tão baixo ter o maior piso do país? Nada, a não ser a insensibilidade de quem foi prefeito aqui em São Paulo. Enfim, porque é claro que se você o que se espera de São Paulo é a liderança, é a condução. Alguém pode supor que a educação vai melhorar com os profissionais da educação, tendo que trabalhar em 2, 3 colégios ao mesmo tempo, fazendo várias horas em todos os lugares? É claro que não. Agora, o que é que o senhor pretende, desculpa, fazer, o senhor falou do salário, mas o que é que o senhor pretende fazer do ponto de vista da aprendizagem, para melhorar a aprendizagem? A gente falou da hierarquia, disciplina, ok? Isso como o senhor imagina que a educação deve ser feita. Agora, a gente, além de ter salários mais baixos, a gente também não está bem posicionado nos rankings do IDEB, São Paulo, está abaixo de capitais como Teresina, Rio Branco. O que é que o senhor pretende fazer para melhorar a aprendizagem das crianças do ensino fundamental? Bem, eu volto a falar. Primeiro, nós temos que adaptar toda... nós não erramos de andar, nós erramos de prédio, né? Quando você não valoriza esse assunto com a devida atenção, eles ficam sempre fazendo a conta que custa muito caro, que custa muito caro. Claro, se você for usar como regra a questão de quanto custa, a educação tem que custar cara. É natural que custe cara. Agora, nós não fizemos minimamente a lição de casa. Então, regra número 1, não pode ter zero criança fora de creche. Zero. Não é direito da mãe porque ela quer trabalhar, é direito da criança. Mas como é que São Paulo tem 19 mil, 18 mil e poucas crianças fora de creche? Não tem explicação. Tem que dar um jeito. Ou você faz o convênio imediato para pelo menos garantir agora e você constrói as unidades que faltarem. Não é tão complicado assim, é muito mais útil do que quebrar as calçadas da cidade, como estão quebrando aí, com 70, 80 milhões de reais quebrando calçada. Não é que não seja útil a calçada, mas entre garantir creche para as mães e garantir a calçada, eu garantiria creche. São questões de prioridade. Então, creche para todo mundo, ampliar os horários da creche para todo mundo, porque hoje as creches até 5 da tarde, muitas mães não conseguem deixar as crianças lá e pegar no horário. Então, elas não deixam na creche porque elas não conseguem ter esse serviço. Preciso ter sensibilidade, esticar um pouquinho esse horário, encontrar algum jeito
de poder esticar, evidentemente vai ter que gastar dinheiro, mas não há outra solução, né? Depois, com relação ao ensino... Fundamental. O fundamental, que eu acho que é principal no nosso caso, é que, especialmente na questão de todo o ensino fundamental de São Paulo, o ideal era que nós tivéssemos absorvido toda a estrutura do Estado. Como todo o município que fez a municipalização plena ficou com o ensino mais adequado. A gente aqui acabou passando um pedaço para o Estado, a gente fica com um pedaço, faz merenda dividida, alimentação dividida. O ideal seria que as nossas escolas, é o que eu imaginava, que em São Paulo, pela potência que é São Paulo, não dá para se imaginar que as escolas de São Paulo tenham o mesmo padrão que todas as escolas de qualquer outra cidade. Aliás, inferiores, né? Se você for a algumas cidades, todas as unidades escolares têm lousa digital, por exemplo. É um avanço, na minha visão, hoje obrigatório. É inadmissível a cidade não ter lousa digital disponível, adequar isso para o profissional, para o professor, para ele poder trabalhar com a lousa digital. Os alunos são digitais. Então, é isso que o senhor vai fazer para aprendizagem. A gente estava falando da aprendizagem, né? Do fundamental. É um plano para melhor aprendizagem, a lousa digital? Adequar as escolas, preparar as escolas, modernizar as escolas é um excelente plano. Acho que é muito importante fazer isso. Remunerar o professor sendo o mais bem pago do Brasil é uma coisa importante. Acho que é muito importante para todos os profissionais da educação da cidade. Eles vão se animar a serem assim. Eu acho que São Paulo deveria ter os profissionais mais bem pagos, já que é a cidade que tem o maior orçamento, deveria ter os melhores salários do Brasil, ou pelo menos estar entre os principais, né? E não entre os piores. Ao mesmo tempo, como eu disse, no Fundo 2, a gente gostaria que todo aluno, a partir do Fundo 2, em especial no ensino médio, que ele tivesse o direito de poder fazer uma escola técnica concomitante ao ensino médio. Hoje você sabe que o curso técnico para as pessoas não é disponível. As pessoas, os que existem, são particulares. O que o Estado tem são as ETECs, que são muito boas, mas elas não têm vaga suficiente, tanto que tem vestibular. Hoje, com o sistema EAD, e eu falava muito isso quando fui, durante o período que fui secretário de desenvolvimento, o ensino remoto, se ele tiver qualidade, ele pode ser uma alternativa, porque ele é muito mais barato que o outro ensino. Então, você permite. Nós fizemos na Univesp, desde que eu assumi de vice-governador até o final do exercício, nós saímos de 3 mil alunos para 50 mil alunos de universidade, 40 e tantos mil alunos da universidade pública, gratuita, pela Univesp, com um ensino à distância. Engenharia, matemática, pedagogia... Isso, mas você está falando de ensino técnico, né? Que não é responsabilidade da prefeitura, especialmente. Por quê? Né? Por que não é? Por que não é? Porque a responsabilidade inicialmente é do fundamental e do infantil, né? Segundo a lei. Aluno de São Paulo, Renata, seja ele em qualquer idade, é da responsabilidade também da prefeitura. Não, cara, não estou dizendo que não deve ser feito, só estou dizendo para a gente focar aqui no que já tem que ser prioridade. Por exemplo, a alfabetização. O que o senhor vai fazer para a alfabetização? Eu respeito a opinião de vocês, mas eu não concordo. Eu acho que todo aluno, né, aliás, todo cidadão, mas muito mais o aluno, é da responsabilidade da prefeitura. Não adianta ele ter um ensino médio. Eu faço o aluno ir até o Fundamental 2, um pedaço do Fundamental 2, entrega para o Estado, e o Estado entrega depois de volta o aluno sem perspectiva, sem vaga na faculdade, sem animação, sem curso técnico e, evidentemente, desestimulado. Não é o suficiente. Veja, tem que ser encarada a educação como um todo. O aluno, ele é de São Paulo, ele está aqui na cidade de São Paulo, ele também é da responsabilidade, igual a segurança pública. Normalmente, não seria um problema... digamos assim, constitucionalmente falando, não deveria ser da prefeitura. Mas se houver um monte de problema de segurança pública, também afeta a vida das pessoas. Então, na minha visão, a educação tem que ser encarada como um todo. Eu gostaria muito que o aluno do ensino médio, que evidentemente só tem 4 mil alunos da prefeitura, o restante é do Estado, mas se o ensino médio do governo do Estado pudesse, se eles concordarem, se o Estado concordar, também se não concordar, porque também não faz diferença, o aluno que fizer o ensino médio em São Paulo, se eu for prefeito, ele terá garantido uma vaga no curso técnico, gratuito, ou, se eles preferirem, no final dos 3 anos, ele tem uma faculdade de graça, no formato da Univesp. Vamos criar a universidade municipal, faz o convênio, como eu fiz com a USP, Unicamp e Unesp, e o aluno vai ter as faculdades dele. Por que não pode permitir que o aluno tenha a faculdade se o curso é tão simples, é tão barato? As pessoas não têm os 150, 200 reais que faz o ensino à distância. Muita gente deixa de estudar por causa disso, né?
Então, só para a gente dar um passinho para trás aqui, o senhor já falou em aumentar o piso dos professores, zerar a fila da creche, dar esse ensino, digitalizar todas as salas e dar esse ensino profissionalizante para os alunos do ensino médio e para os alunos do ensino fundamental. Isso de onde mesmo. O senhor imagina que vai ter dinheiro para tudo isso, candidato? De onde o senhor vai tirar dinheiro do município para fazer todos esses planos? Que são... O senhor tem ideia de quanto custaria colocar esse plano todo em prática? Claro. Eu não sei se você sabe, Bruno, eu fui prefeito. Eu fui reeleito numa cidade que é a mais pobre do estado de São Paulo, uma das mais pobres do Brasil, com 350, 400 mil habitantes hoje. Eu fui reeleito com 93% dos votos. Eu peguei com... Você aumentou o piso lá de quanto para quanto? Eu peguei a creche com 6 creches e deixei com 80 creches. Zero vaga em fila de creche. Então, assim, são prioridades. Eu deixei de fazer obras. Deixei de fazer outras coisas, é uma questão de prioridade. Na minha visão, se você não encarar a educação com essa prioridade, vai ter sempre uma obra importante, tem sempre obras importantes. Não é que as outras obras não são importantes, mas não existe obra mais importante do que você garantir que todo aluno possa entrar na creche e sair lá na ponta formado e tenha uma chance na vida. Eu briguei minha vida inteira, e eu estou na política exatamente por isso, para garantir que as pessoas tenham oportunidade. E, na minha visão, a chance dela ter oportunidade... É se ela tiver uma educação com qualidade. Para isso, tem que ter isso. Agora, da onde vai sair o dinheiro? Por exemplo, vou dar só um exemplo para você. Né? A Prefeitura de São Paulo tem 7 mil cargos de comissão, de confiança, nomeações políticas. Boa parte delas, indicações de vereadores e partidos políticos. Né? Hoje, eles custam 70 milhões de reais por mês para a Prefeitura. 70. Vezes 13, né? Isso aí dá 900 milhões de reais. No meu governo, eu estou dizendo a partir do ano que vem, eu disse que vou nomear 1% desses cargos, 1%. Portanto, eu vou usar 70 desses 7 mil e vou governar, porque eu sei fazer, eu já fiz isso, vou fazer. Então, assim, só aí nós estamos falando em 800 milhões a menos de gasto. Então, se você não priorizar, sempre há outra despesa a ser feita, claro, eu compreendo. Mas eu quero dizer o seguinte, é como tudo na vida, se você não for priorizar esse assunto, você tem dinheiro para outra coisa. Eu acho que esse assunto em especial não dá para um governo que eu faça parte deixar uma única criança fora de creche. E não vai ser para daqui a 4 anos. No primeiro ano que eu for prefeito, no final do ano que vem, se não houver creche para todo mundo, eu renuncio. Simples assim. Né? Porque compromisso assumido aqui, hein, candidato? Compromisso assumido aqui com a gente. Claro que é um compromisso. Eu tenho palavra. Não vai ter ninguém esperando na fila em dezembro de 2021, é isso? Não vai ter. Não vai ter porque é inadmissível. É como se eu dissesse para você que esse ano a pessoa não vai comer. Como é que ela não vai comer? Existe alguma chance de uma mãe poder ter tranquilidade se ela não tiver onde deixar a criança para ela poder trabalhar? Ela não vai ter condição de trabalhar. Boa parte das mães sustenta a casa. Eu fui ontem a uma reunião das merendeiras aqui, as profissionais da alimentação da prefeitura. Eles mandaram embora 4.500 moças, senhoras. 90% delas são esteio da família, elas que sustentam a família. Não é? Ele manda embora, 4.500, não tem merenda, não tem comida, manda embora, enfim. Quer dizer, como é que essa moça, com 50 anos, ela vai agora conseguir arrumar alguma alternativa para ela? Não é? Eu sei que tudo isso é desafio, mas nós estamos preparados. Se você também não quiser desafio... Vai fazer outra atividade. Quem vai ser prefeito já sabe que é para ter desafio, né? Essa solução que o senhor apontou aí, esses 800 milhões a mais aí, para esse plano que o senhor está propondo, um orçamento de 14, pouco menos de 14 bilhões, que é da educação. Esses 800 milhões a mais não vão fazer tanta diferença. Mas qual deles? Qual dos assuntos? Porque aumentar o salário para ser o melhor salário do Brasil, eu não disse que eu vou fazer ano que vem. E nem é possível. Você sabe que não é possível. Eu não estou dizendo isso. Estou dizendo que. Zerar o plano na creche, o senhor falou que vai fazer até o ano que vem. Não, as creches? Claro. Sim. Que eu vou fazer ano que vem. Claro. Mas 800 milhões para fazer? 18 mil vagas. Se fosse R$1.000 cada criança, estava 18 milhões de reais por mês. Você acha que eu arrumo uma creche por R$1.000 por mês? Pensa bem aí. O que você acha? Mas não é. O valor é 27 mil, numa creche direta, 27 mil por ano, criança. Se for 27, que é um valor absurdo, porque assim, é claro que você, na situação atual, se você quiser uma vaga de creche por R$2.000, por R$1.500, você vai encontrar. Mas, a senhora vai comprar a vaga de creche em instituição claro, privada? Claro. O senhor está falando em voucher? Não, Renata, porque nesse momento não há condição de você construir o suficiente para ter 180 creches novas. Então você vai ter que começar fazendo isso, convênios, enfim, algum jeito tem que ser dado. O que não dá é para a pessoa esperar
mais um ano ou dois anos, até construir uma unidade, uma construção física, leva algum tempo, né? Então, assim, para emergência, você tem que, evidentemente, comprar as vagas onde tiver. Vamos supor que custasse R$27 mil. R$27 mil é da creche direta. Tudo tá bom. Creche então, feita 20, pela prefeitura. Se fosse 27 mil vezes 18 mil, dá 2.700.000, quando dá 27, dá R$18 milhões. É isso. Quer dizer, então, vezes 12 meses, dá 180, 200 e poucos milhões. Ainda dá para fazer muito aí com esses caras. Mas a previsão é que a gente vai ter uns 50 mil de fila da creche no ano que vem. Não é 18 mil, não, só não. Bom, é mais desafio ainda, né? Se for 18 mil, você multiplica esse número por 3. É, eu gostaria muito que a gente não tivesse essa situação, mas o que eu estou dizendo para vocês é o seguinte, se a gente for encontrar a dificuldade, se for falar assim, ah, isso é verdade, é impossível. É igual quando eu ando na rua e vejo essa criançada toda aí morando em barraca de campo, eu falo, ah, não tem jeito, são 30 mil morando em barraca. Mas como assim? Eu vou aceitar que agora eu vou passar na rua todo dia, como é que a minha alma não aceita essas crianças desse jeito? Não há ninguém que vai me convencer disso aqui. Ora, não é para tomar uma posição quando construir uma casa e depois daqui a 3 anos e até lá. Então, de início, você coloca a pessoa em algum lugar para fazer uma emergência do sítio da emergência. Depois você conserta. Mas o que houve aqui na prefeitura, de maneira geral, aliás, não é só. Na educação, até que é um pedaço menor, né? Porque... Ainda assim, foram feitas muitas vagas de creche, quer dizer, melhorou a condição de creche, e perto do que era, melhorou. Mas nós ainda temos vários problemas, porque ano que vem, Renata e Bruno, eu estou prevendo uma situação caótica. Você imagine, nós temos 10 milhões de adultos, tem 2 milhões e meio de pessoas vivendo com R$600, que agora virou 300, que ano que vem não vai ter nada. Tem mais tantos milhões aí que estão com contratos suspensos, cujos empregos não serão mantidos. É evidente, porque se os comerciantes não estão conseguindo vender 30% do que eles vendem, como é que eles vão fazer para manter todos os funcionários se não tiver nenhum tipo de amparo? Então, dada essa circunstância, nós temos que tratar a situação como um caso de pós-guerra. Portanto, é emergência. Emergência, assim, vai criar uma regra de exceção. Eu gostaria muito que o presidente e o governador, seja eles quem forem à época dos fatos, possam ter também rapidez e discernimento. Mas se eles não tiverem, quem se candidata a prefeito tem que ter alguma alternativa para essa emergência. Eu estou dando essas que são as que eu vislumbrei nesse instante. Deixa eu perguntar mais de uma. O senhor fala em aulas aos fins de semana, no ano que vem, para repor o que foi perdido durante a pandemia. A senhora acha que vai ser fácil que os professores aceitem isso? Repor, trabalhar mais ano que vem? A senhora está considerando que eles não estão trabalhando agora durante a pandemia e precisam repor esse não trabalho feito? Não, eu vou contratá-los de maneira extra, aqueles que quiserem. Os que não quiserem, eu vou chamar outras pessoas para suprir essa situação. Volto a falar, é uma situação de emergência. Eu, outro dia, estava discutindo com uma professora aqui da rede, ela falou, mas não pode, que os professores não vão querer trabalhar. Se a senhora não quiser trabalhar, a gente chama alguém para suprir a senhora num contrato temporário para cobrir esse final de semana. Agora, o que não é justo é deixar o aluno da rede pública na tabuada do 3 e o neto do outro lá que tem dinheiro está na tabuada do 9. Quer dizer, ele pulou 6 números na frente porque ele teve condição. É claro que as crianças das escolas particulares têm muito mais condição. As aulas, é que nós estamos aqui fazendo um debate desse, porque aqui tem um Wi-Fi, aqui tem um computador, enfim, a gente tem mais condições. Não é justo, isso é o cúmulo do fosso, a gente remeter essas pessoas e falar, não, agora vai pular o ano, vai, você acha que alguém vai repetir de ano? Claro que não. Então, se você deixar, eles vão começar a aula normal do ano que vem. Olha, um exemplo simples, até porque estamos na educação. Renata e Bruno, nós não compramos, tinha 300 milhões esse ano para comprar um uniforme. Não se comprou nenhum uniforme, zero uniforme, né? Bem, não comprou para esse ano, tudo bem, houve essa pandemia e tal. Mas e para o ano que vem? Porque se eles não comprarem agora, é claro que não vai conseguir entregar ano que vem. Então, assim, eles deixam as coisas para resolver conforme estoura o problema. Eu não me conformo deles não se prepararem. Tipo isso. Por que que eles não prepararam durante essa situação da pandemia, pelo menos a gente qualificar alguns profissionais para poder fazer, de fato, um programa que fosse à distância com qualidade, iluminar as áreas, iluminar, do ponto de vista da internet, as áreas remotas nessas comunidades mais carentes, onde as pessoas não têm nenhum sinal, é zero sinal.
Então, não há chance do menino, mesmo que ele ganhasse um celular, ele não tem sinal. Agora, não é impossível iluminar. Você hoje, com fibra ótica, você ilumina. Tem um custo? Tem. Aqui em São Paulo custa 900 milhões para você iluminar todas as comunidades. Mas isso não dá para fazer todas. Faz 10% ao ano, ao mês, pelo menos, no final de um ano você tem. Em vez de você fazer a fonte do Anhangabaú, que custou 90 milhões, ilumina uma comunidade. Pelo menos você teria uma inteirinha iluminada com um sinal de Wi-Fi. Agora, você remete a criança para o Wi-Fi, ou remete para a internet. Ele não tem nem o celular, nem o iPad, nem o Wi-Fi. Então, é claro que você está falando para ele, ó, não estude, não tenha ensino nenhum. E aí, a gente vai falar assim, mas você, ano que vem, começa de novo. Ah, ainda disseram que ia mandar uma apostila para cada pessoa. Tem muita criança que nem a apostila recebeu. Nem a apostila recebeu. Aliás, a alimentação, a merenda, que é tão importante. Sabe quando eu fui prefeito, Renato e Bruno, eu tinha acho que assim, a terceira ou a quarta maior rede pública do estado de São Paulo, porque tem muita gente pobre, então era uma rede pública muito grande, muito densa. Eu me lembro que nas segundas-feiras, as crianças comiam em tonelada 25% a mais do que comiam na sexta-feira. O que identifica, por óbvio, que eles comeram muito mal no final de semana. Então, para muita criança, a alimentação da escola é a principal alimentação do dia, vocês sabem disso. Agora, por que eles mandaram o carnê da merenda para quem tem Bolsa Família e para quem não tem Bolsa Família não mandaram? Ora, mas a alimentação não era para todas? Por que foi só para algumas? Porque, no fundo, o que aconteceu na prática, né? Quando eles viram a pandemia, o prefeito despreparado, enfim, imaturo, e a situação agravando, porque é claro que financeiramente agravou para todo mundo, aonde teve chance de economizar, eles economizaram. Uniforme não vai comprar, pronto, economizamos 300 milhões. Não sei quem não vai fazer, melhor, tal. E foram deslocando para onde eles entendiam ser emergência. Mas o trágico é que eles não se prepararam para o passo seguinte. E nós vamos começar dia 31 de dezembro, é um dia exatamente igual ao dia 1º de janeiro. As pessoas imaginam que vai atravessar um túnel, vai cair em Xangri-Lá. Depois do caos, não vem. Vem outro caos. Agora que o senhor está falando em preparação, o senhor deve estar planejando bastante. Quem que vai ser o seu secretário municipal de educação? Agora, se você topasse, eu topava também, Renata, mas eu não sei. Eu não pensei ainda, não. Assim, na pessoa, concretamente, não pensei, não. Eu gosto muito quando são pessoas da rede, né? Eu tentei sempre prestigiar pessoas da rede. Quando você pode, é bom, porque a pessoa da rede conhece mais a engrenagem, enfim, tem uma corporação, que é natural, mas é bom quando a pessoa conhece a rede. Mas quando você foi governador, foi o João Cury, né? Foi o Cury. Foi um bom secretário. Aliás, foi tão bom que depois o Bruno levou para ser secretário dele, né, o Covas. Mas aí está envolvido em alguns problemas aí, né? O João Dória mandou demitir. Porque o João Dória não gosta dele, enfim, como é o João Dória que manda na prefeitura, ele manda demitir. Foi uma pena, ele é um bom secretário. Mas eu também gosto do Bruno, mas acho que o João era mais operacional. O senhor foi vice-governador do João Dória? Não, do João Dória? Perdão, do Alckmin. Perdão. E no governo do Alckmin, teve aquele episódio de tentativa de fechamento de algumas salas que gerou muita revolta entre os alunos, eles ocuparam escolas, foi um problema que se arrastou por um período. Agora, escolas inteiras, né? Exatamente, fechamento de escolas. Como o senhor avalia hoje a postura que vocês tiveram naquela época? Olha, quando você é vice-governador, é claro que você deve lealdade a quem te convidou para ser vice-governador. Eu sou muito leal ao Alckmin, enfim, não tenho nenhuma restrição. Mas eu sugeri à época, né, que eles tivessem uma postura diferente, que eles usassem essas unidades para fazer escolas de economia criativa. Nós tínhamos, na secretaria que eu administrei, que é de desenvolvimento econômico, a gente criou escolas de economia criativa e fizemos 4, 5 muito rápidos, porque você adapta as escolas, a escola está montada. Então, não, você faz uma adaptação para as escolas de economia criativa com muita rapidez, numa profissão que as crianças, que os meninos têm muita simpatia de frequentar. As salas seriam fechadas de qualquer forma, então? Não, as escolas, os alunos, como é que funciona isso? Se não houver aluno em determinado número mínimo na escola, aí eles ficam sem justificativa para manter a escola. No fundo, é isso. O Estado foi perdendo aluno exatamente para o município, especialmente para o município, né? Porque as mães preferem o ensino municipal, que é mais presente, por mais que tenha dificuldade, o ensino fundamental é mais presente. Ali, a mãe sabe com quem reclamar, enfim. Toda a municipalização foi
positiva, na minha avaliação, né? Então, isso é natural, as escolas acabaram perdendo aluno, de repente você tinha uma escola inteirinha com 20 salas e tinha só 200 alunos. Aí perdi o sentido daquela escola, mas a rigor, se você... o ideal é manter, claro, mas não tinha sentido se você não tivesse o que ter dentro da escola. Minha sugestão era essa, você alternar com outras aulas de outras atividades. Por exemplo, se você tiver... Vocês sabem da importância de nós termos ensino em tempo integral. Mas é claro que é muito difícil. Esse sim, é muito caro. Porque quando você dobra toda a engenharia para ensino integral, você tem que ter o dobro de valores e você tem que ter o dobro de escolas. Mas, por exemplo, esse assunto não. Você poderia usar várias escolas que estavam ociosas para fazer um segundo turno, como eu fiz, como fui prefeito, para atividades que não são necessariamente só pedagógicas. Pode ser atividades esportivas, culturais, reforço, enfim. É um segundo turno e fica próximo da casa das pessoas, né? Então, assim, acho que é a maneira mais simples de a gente poder também rapidamente criar esse segundo turno para todo mundo é dessa maneira. Certo, candidato, nosso tempo já acabou, infelizmente, aqui. Agradeço muito a sua presença, a gente discutir aqui especificamente sobre educação. Aviso que o candidato Celso Russomano não aceita o nosso convite, não vai participar das nossas sabatinas de educação. Eu agradeço a sua presença, a presença do Bruno e de você que ficou nos assistindo em casa. Um abraço e até mais. Obrigado, Renata. Está feito o convite aí, você pensa. Tchau.